Às vezes, os momentos mais simples e são os mais mágicos. Vê, pai, vou fazer bolhas gigantes. Cada bolha carrega um pedaço da nossa alegria. Olha o pai com espuma na cara. O seu riso é a música mais bela do mundo. Elas são tão delicadas e bonitas. Nestes pequenos instantes, encontramos a verdadeira felicidade. A magia da infância vive em cada riso compartilhado.